Oi, gente. Minha melhor amiga vai vir aqui em casa. Eu vou apresentar pra vocês. Espero que vocês gostem dela. Sério? Nossa, que legal de mim. Ela é bonita. É o que, senhor Nhanju? Você quer morrer? Nada, não. Você viu de alguma coisa que eu falei? Eu nem sei de nada, viu? Não sei de nada, não. Nunca vi, não sei. Ai, meu Deus, gente, quase você morre demais. Ela é bonitinha assim, ela é minha melhor amiga. Mas eu espero que o Jungkook não dê em cima dela, porque senão ele morre. Vocês já podem dar um tchau pra ele. Gente, que é a Natália. Gente, eu sou a dona do canal Rosa e eu vim avisar pra vocês que a foto que eu vou mostrar pra vocês sou eu de verdade, tá bom? Então não ligue pra minha feiura, porque aí eu tava de pijama, tá? Então, beijão. Fica aí com o vídeo. Deve ser ela, gente. Já volta, tá? Gente, prepare para o susto, porque agora sou eu. Ah, nossa, de mim que susto, você cresceu, hein, baixinho? Ah, oi. Ai, esqueci de aí como eu sou mal educada. Nossa senhora, mas você continua irritante, hein? E você que tá mais baixo que eu, minha filha? Seu chato, eu te odeio muito. Também te amo. Tararara. Meu Deus, que coisa é essa? De mim do céu. Ai, meu Deus, meu chipo do ano. Jesus, que coisa mais linda. Menina, o melhor atalho, você quer um biscoito com leite? Pode ser. Eu não sei seu nome, mas... Pode ser. Ixi, Maio, coisa mais linda. Menina, vamos lá no meu quarto conversar? É gaguejoso, que é pra falar. Eita, amiga. Pode ser. Qual o seu nome? Vamos assistir um filme na Netflix? Pode ser. Oh, desculpa, jimim. Eu me empolguei um pouquinho. Meu Deus do céu, velho. Olha isso, que perfeito. E aí, amigos? Então, vocês gostaram, gente? E lembrando, gente, eu lembrando, eu não fiz esse vídeo pra mim achar e tal, mas claro que eu dava um beijão.